sentindo bem, Samir? Estou bem, Jodie. Só fiquei furiosa porque eu falhei na minha missão. Eu odeio falhar. Detesto quando as coisas não saem como eu quero. Tenho novos planos para você. Mas antes, deixe-me apresentar o Eric. Olá, Eric. Você é mal pra caramba, hein? Tô sentindo pelo teu astral. Então, você é um dos nossos. O prazer é todo meu, senhor. Quero que sigam até a Agartha. Tem aqui comigo um mapa que os levará ao reino do centro da Terra. Mas o que exatamente nós vamos fazer? Vamos massacrar o povo de Agartha? É isso? Não exatamente, Samira. A função de vocês é bem mais específica. Enquanto estiver acontecendo a batalha entre Agartha e os Homens-Formiga, eu quero que vocês sequestrem os bebês. O que eu quero é enfraquecer Agartha ao máximo e recuperar os bebês. Estes são os nossos objetivos para esta noite. Então chega de conversa e vamos logo para Agartha. Porque dessa vez, os bebês não escapam das garras de Samira. Somente eu vou sobreviver. A Maria que se cuide, eu vou absorver os poderes dela também. É isso que eu temo. Que ocorra justamente o contrário. Ela pode absorver os seus poderes, Samira. Yeah.
Boa sorte na batalha, comandante. Vamos levar Samira mesmo desacordada. Eu passei a minha vida inteira presa, acorrentada numa cela naquele laboratório. Sempre sonhei em morar. E morar num lugar assim, como todo mundo. Pois agora chegou o momento de você viver seu grande sonho, Samira. Hoje nós vamos tomar posse da Mansão Maier. Um dos endereços mais nobres de São Paulo, na Rua das Begônias. A mansão com direito a bosque exclusivo, particular, é sua por direito, Samira. Check this hand, 'cause I'm marvelous. Can't read my.